Dona Boa Sorte, mas Dona Riqueza. Era um homem muito pobre. Vivia trabalhando duro na terra, cortando árvores para fazer lenha, capinando mato, roçando e tentando plantar. Dinheiro que é bom, infelizmente, ele ganhava muito pouco. Um dia, como sempre, o homem acordou ainda com o céu cheio de estrelas, tomou o café preto, despediu-se da mulher, pegou a enxada e foi para a roça. Aquele dia, estava preparando a terra para depois plantar. O trabalho era duro, o homem cavucava, o homem suava. De repente, sentiu duas figuras perto dele. Eram duas mulheres, muito bonitas e bem vestidas. O camponês tomou um susto. Como aquelas duas surgidas, do nada, tinham ido parar naquele fim de mundo? O que é que duas mulheres ricas estavam fazendo ali, àquela hora da manhã? Só se fosse assombração. Com medo e meio sem saber o que fazer, o homem achou melhor tirar o chapéu e cumprimentar as recém-chegadas. Uma delas aproximou-se. "Bom dia, amigo", disse ela toda risonha. "Eu e minha irmã estávamos assistindo você trabalhar. Que trabalho duro, hein? Você é muito esforçado. Trabalhando aí desde cedo?" "Desde cedo, desde antes do galo cantar", respondeu o homem desconfiado. "Trabalhando desse jeito, o senhor deve ganhar um bom dinheiro." "Dinheiro?" O homem até deu risada. "Quem sou eu, dona? Trabalho muito, isso é verdade, mas dinheiro é a coisa que mais me falta." A outra moça entrou na conversa. Parecia espantada. "Mas então, isso é uma injustiça." O homem sacudiu os ombros. "Se é justo ou injusto, isso não sei. Sei que faço a minha parte. Acordo todo dia cedinho e trabalho, trabalho, trabalho." O homem suspirou. "Quem sabe um dia eu consiga mudar de vida." As duas irmãs gostaram do jeito do homem. A primeira resolveu se apresentar. "Meu nome é Riqueza e minha irmã chama-se Boa Sorte. Quase sempre andamos juntas por esse mundo afora. Hoje, por acaso, passamos aqui por perto, vimos o seu trabalho, assistimos a sua luta e, pelo menos da minha parte, senti vontade de ajudar." O homem olhava as duas mulheres com medo de tentar compreender. "Riqueza, boa sorte." E a Riqueza continuou. "Tenho uma boa notícia. O seu caso é muito simples. Eu mesma, sozinha, vou poder ajudar." A outra moça estranhou. "Como assim? E eu? Você vai querer ajudar o homem sem contar comigo?" "Ele não vai precisar de sorte", explicou a Riqueza sorrindo. "É questão de arranjar um pouco de dinheiro. Só isso vai fazer a vida dele mudar." "Mas olha só!" exclamou a Boa Sorte. "Quer dizer que você acha que dinheiro resolve tudo?" E a Riqueza respondeu: "Deixa comigo." Os olhos do homem brilharam cheios de perguntas. "Essa eu quero ver", disse Boa Sorte, balançando os ombros. A Riqueza chamou o homem e deu a ele uma moeda de prata. "Isso é só o começo. Vá até a cidade, compre carne e vinho para sua família. Depois a gente conversa." O homem agradeceu muito, montou no burro e saiu trotando com a moeda de prata na mão. Não lembrava de ter tido tanto dinheiro assim antes. Tudo o que ele ganhava eram umas poucas moedas de cobre. Isso num mês inteiro de trabalho. O homem trotava pensando na surpresa de chegar em casa cheio de carne, pão e vinho. Imaginava o sorriso da mulher. Imaginava os três filhos pequenos dançando de alegria. Infelizmente, a loja aquele dia estava muito movimentada. O homem fez o pedido e pagou, mas na hora de entregar, o dono da venda se confundiu. Ficou atrapalhado e acabou dando a mercadoria para outro freguês. O pobre homem reclamou,
disse que a carne, o pão e o vinho eram dele. Todos ali sabiam que ele era pobre. Todos ali sabiam que ele não tinha nada, quanto mais uma moeda de prata. O camponês acabou sendo expulso da mercearia. Faltou pouco para o dono da loja não chamar a polícia. Confuso, voltou para casa de mãos abanando. Envergonhado, preferiu não contar nada à mulher, nem da conversa com as duas moças, nem da moeda de prata. No outro dia, o homem acordou ainda com o céu cheio de estrelas, tomou o café preto, pegou a enxada e foi para a roça. Estava capinando quando, de repente, duas lindas mulheres apareceram no ar. Ao saber do que tinha acontecido, a boa sorte escondeu um sorriso. A riqueza, sua irmã, ficou indignada. Onde já se viu uma coisa dessas? Gritou ela. Dessa vez, a moça não fez por menos. Chamou o homem, pediu desculpas e deu a ele 10 moedas de ouro. Agora você vai acertar a sua vida, disse ela, cheia de confiança. O homem beijou as mãos da mulher, montou no burro e saiu dali todo contente. 10 moedas de ouro era dinheiro demais. Com 10 moedas de ouro dava até para ele comprar uma casa nova e ainda ficar um bom tempo sem trabalhar. Logo que chegou na cidade, cruzou com uma patrulha. A polícia estava investigando um assalto. Pediram para o homem abrir o saco. Ao descobrirem as 10 moedas de ouro, não tiveram dúvida. É ele mesmo, disse o delegado. Tá na cara, safado. Onde já se viu um homem pobre que não tem onde cair morto arranjar tanto dinheiro assim? Só roubando mesmo. Não adiantaram as explicações, juras nem nada. Por sorte, quando o pelotão estava levando o infeliz para a prisão, começou uma briga feia na praça. Teve até gente dando tiro. A polícia teve que intervir. Aproveitando a confusão, o homem conseguiu fugir. Ao ver o prisioneiro correndo, o delegado gritou: Eu te conheço, safado vagabundo! Sei onde você mora. Pode deixar que eu te pego, desgramado! Confuso, o camponês voltou para casa com as mãos vazias. Envergonhado, preferiu não contar nada à mulher, nem das duas moças, nem muito menos das 10 moedas de ouro. Aquela noite, quase não conseguiu dormir de medo e preocupação. No dia seguinte, o homem acordou com o céu cheio de estrelas, tomou café preto, pegou a enxada e foi para a roça. De novo, encontrou as duas irmãs. Surgiram voando no céu. A riqueza já chegou fazendo cara feia e perguntando: Ué, o que você está fazendo aí, homem de Deus? Cadê as moedas de ouro? O homem reclamou. Disse que quase tinha sido preso. A boa sorte fingiu que estava olhando para outro lado e a riqueza ficou inconformada. Mas isso é uma pouca vergonha, que tremenda injustiça! Prender uma pessoa só porque é pobre! Aí perdeu a paciência. Para mim chega! Deu ao homem um saco cheio de moedas de ouro. O sujeito ficou até meio tonto. Um saco de ouro? Um saco de moedas de ouro só para ele? Até lágrimas apareceu nos olhos do homem. Com um saco de ouro, ele agora era um homem rico e independente. Mas a riqueza não ficou só nisso. Transformou o burro velho do homem num lindo cavalo branco, com arreio e tudo, e ainda deu a ele roupas novas. Isso é para ninguém achar que você é pobre. O homem nunca tinha tido um cavalo na vida, nem roupas tão bonitas, nem aquela riqueza toda. Lá foi ele, todo elegante e feliz, mas nem teve tempo de acreditar que estava vestindo aquelas roupas, que estava montando num cavalo branco e que tinha um saco de ouro. É que o belo e fogoso animal, ao enxergar uma égua pastando do outro lado da cerca, suspirou fundo. Ficou perdidamente apaixonado. Depois, empinou, relinchou e saiu em disparada feito um namorado sem cabeça, sem juízo. O resultado foi o pior possível.
Na hora de saltar uma porteira, o impetuoso animal tropeçou feio. Cavalo, cavaleiro e saco de moedas de ouro foram parar dentro do rio. O homem só não se afogou porque conseguiu se agarrar num pedaço de madeira. O cavalo foi parar não sei onde. O saco de moedas de ouro desapareceu, levado pela correnteza. Confuso, o camponês voltou para casa quase sem roupas e com as mãos vazias. Envergonhado, preferiu não contar nada à mulher, nem das duas moças, nem, principalmente, do saco de moedas de ouro. Aquela noite, quase não conseguiu dormir tentando entender como suas duas mãos tão pobres tinham tocado em tanta riqueza. No outro dia, acordou cedo, com o céu cheio de estrelas, tomou café preto e foi para a roça. Sentiu um perfume feminino. Quando viu, a riqueza e a boa sorte estavam lindas outra vez do seu lado. A riqueza colocou as mãos na cintura. Gente, cadê o saco de moedas de ouro? O pobre homem chorou, soluçou e contou o acidente e tudo o que tinha acontecido. Ficou zangado, disse que não era possível, disse que não aguentava mais. Agradeceu muito, mas explicou que assim não dava. Preferia continuar levando a sua vidinha de sempre. A boa sorte ficou quieta sem dizer uma palavra. A riqueza olhou nos olhos da irmã. Acho que você tem razão, disse ela. Dinheiro é bom, mas não é tudo. Para construir a vida, a pessoa tem que trabalhar muito e ainda ter um pouquinho de sorte. E pediu. Querida irmã, ajude o nosso amigo, por favor. Ele é trabalhador, ele merece. A boa sorte abriu um sorriso luminoso, chegou perto do homem e disse. Volte para casa e espere. No fim, tudo vai dar certo. Se ainda não deu certo, é porque não chegou o fim. Confuso, quase descrente, o homem se despediu, montou no burro e, sem nada nas mãos, foi trotando para casa. Logo, encontrou o homem da mercearia. Meu amigo, procurei você por todo lado. Fiz uma atrapalhada com os pedidos e entreguei a mercadoria para a pessoa errada. Eis aqui seu troco e a carne, o pão e o vinho. A culpa foi minha. O dono da venda pediu mil desculpas. O camponês continuou o caminho, levando o dinheiro e a comida. Apareceu o delegado. Perdão, meu amigo, disse ele em voz envergonhada. Logo depois que você fugiu, recebi uma denúncia. Fomos investigar. Encontramos e prendemos o verdadeiro culpado do assalto ao banco. Lamento o que aconteceu. Peço desculpas. As 10 moedas eram mesmo suas e aqui estão elas. O homem continuou seu caminho. Quando já estava perto de casa, na curva do rio, encontrou um saco sujo de lama preso entre as pedras. Era o saco de moedas de ouro. Aquele dia, o camponês chegou em casa, chamou a mulher e os filhos e riu. Riu, riu e riu. Bateu numa porta, abriu a janela. Quem sabe outra história não fica banguela. E este conto foi escrito por Ricardo Azevedo. Está no livro No Meio da Noite Escura Tem um Pé de Maravilha. Contos folclóricos de amor e aventura, publicado pela editora Ática.